peraí. A obra está prevista agora para começar novamente esse mês, que é o mês de setembro de 2018. Mas a gente só acredita vendo. Dá uma olhada, cidadão, a situação dos moradores aqui do Riacho dos Machados. A água aqui tá acima do joelho, mano. E aí, mano? Já era, né? Já era, né, mano? Tá brilhando, né? Oh,